Muito importante esse encontro, né, de cultura, né? É, porque a cultura ela é dinâmica, ela, né, mas que a gente está mantendo ainda, que venha várias vezes também, para que a gente possa cada vez a mais também expandir esse conhecimento às pessoas que não conhecem, né? Estamos aqui dando esse apoio pela importância que nós sabemos desse grande evento da valorização da cultura indígena. Agora vai começar a apresentação, né, de dança. Vamos começar e cada um vai ter um, vai jogar um, né? E aí vai depois retornar de novo. E o alvo principal é o olho que vai sendo, é conquistado, né? Para ver se acerta lá. Então é isso. É os homens e também as mulheres estão convidados para participar também. Arena Nessi. O olho, né, que vale o maior ponto, 200 pontos, né? Quem acertar no olho vale 200 pontos. E quem acertar no meio é 50 pontos. E bem no meio é 100, né? 100 pontos. E os outros pedaços valem 10 pontos, qualquer lugar. Tem primeiro e segundo, né? Aí, primeiro lugar é 60% e segundo é 40%, né? E vai ter três rodadas. Aí quem fizer mais pontos vai ficar para a final, né? Agora é toque. Desde pequeno eu fiquei usando fresh, né? Já frechei peixe. Já. Eu gosto de frechar peixe no rio. Aí vinha só naquele entendimento, né? Que um dia eu ia ser frecheiro. E hoje Deus me deu a oportunidade, né? Então, eu sou Ercivaldo Damson Quequá. Eu sou cacique, professor da aldeia Brejo Comprido. E para mim é uma honra, né, de estar prestigiando aqui o evento, a convite do Pedro, né, o cacique da aldeia Novo Horizonte, também do professor, um grande líder também, o jovem Adão, né, que está aí sempre buscando essas parcerias, né, para que a cultura nossa seja, de alguma forma, também interativo com as demais culturas. É bastante relevante essa interatividade entre culturas diferentes para que seja realmente reconhecido, né, a diversidade cultural do nosso povo, que é uma riqueza muito grande, né, que muitas vezes não temos essa possibilidade de divulgar, né, através das ferramentas, das tecnologias que tem, né, filmar essas coisas. Infelizmente, nós não temos essa estrutura, né, para filmar, gravar, documentar, registrar, mas é bastante importante, né, essa parceria, né, que está acontecendo aqui na aldeia Novo Horizonte, que ela serve também para as demais, né, aldeias,
e que as escolas indígenas xerentes possam, através desses documentários, ter acesso, né, das demais aldeias diferentes. Agora é a corrida de touro que vai acontecer, né? Primeiro as mulheres que vão correr e vão disputar entre casal e solteiro, né? Biel, popular Biel, presidente da associação, viemos aqui fazer um evento junto com a comunidade xerente, pessoas de muito valor, e nós estamos finalizando o evento agora e fazendo as premiações, que são quatro premiações, primeiro e segundo homem, primeiro e segundo mulher, carregando tora e tira o alvo com a flecha. Nós fizemos as premiações e agora estamos finalizando o evento. Quero agradecer a comunidade xerente, na pessoa do Adão e o Pedro, que o Adão é o genro do cacique, e dizer que com muito ânimo e muito gosto nós fizemos esse evento. E com fé em Deus, no próximo ano vamos realizar um outro evento maior do que esse. Esse aqui é o Adão. Isso. Quero agradecer também o Biel, né, que é um grande amigo nosso, né, que gosta do povo xerente, que vem sempre estar nas aldeias ajudando no esporte, na cultura, né, agora na festa. E a gente tem um amor, né, pela pessoa do Biel, que tem sido companheiro mesmo da gente. A gente só tem a agradecer, Biel. Muito obrigado. Valeu, Adãozão. Amen.